Amigos ligados no sexto round, está no ar a edição de número 214 do nosso podcast, a sua resenha semanal de MMA. Renato Rebelo aqui, como sempre, abrindo alas. Essa semana vamos falar sobre o UFC Singapura, José Aldo focado, temos aí Lyoto Machida no Bellator, entre outros assuntos. E para começar, temos ele que retorna, Lucas Carrano, a cobra do deserto, nosso diretor de marketing do Brave, que virou o melhor amigo de Conor McGregor nas últimas semanas. E aí, meu querido Carrano, como foi conhecer o Notório e ser praticamente seu segurança particular durante uma noite? Ah, fala, Renato, galera do Sexto Round, prazer estar de volta. Cara, foi uma experiência única, foi um negócio até um pouco assustador. A gente fica, acaba tendo a oportunidade de lidar com muita gente famosa, né, cara? O próprio Frank Edgar trabalha com a gente e tudo, mas assim, o Conor McGregor é outro nível, né, cara? Todo o aparato de segurança, desde o dia anterior, quando ele confirmou que é o evento, as conversas que eu tive com o pessoal próximo dele pra poder deixar tudo pronto. Eu queria. Não podia vazar pra ninguém que o cara tava indo. Se alguém tira foto dele e ele aparece, esse material é usado, os caras já saem processando, os seguranças dele já conhecem todos os jornalistas, os que estão disfarçados, que estão dando na cara. É um negócio assim, e a quantidade de gente, né? A forma como ele monopoliza a atenção das pessoas também é um troço assustador. Assim, a partir do momento que começou a correr o buchicho na arena de que ele tava lá, você andava por dentro e tudo que você via era um monte de gente torcendo o pescoço, tentando achar o Conor McGregor lá dentro, sabe? É um negócio absurdo. Mas ele foi bastante simpático, cara. Foi bem legal. Tava a turma toda, né? Tava ele, o Paddy Holohan, o Artem Lobov. Eu tive a oportunidade de trocar pelo menos uma meia dúzia de palavras com todos eles. Foi muito legal. Você tinha divulgado aqui em primeira mão que é deixar um carrinho de mão à disposição pra ele tacar em algum ônibus, né? Mas não rolou, né, Carrão? Cara, não, então, assim, a gente até... Olha, vou ser sincero, né? Óbvio que a gente... Você tem que tentar... Se você for ver, assim, pela grandeza do Conor, a gente não pode fazer... Como ele não tava... A gente não tava pagando ele. Aí, Tanuri, a grandeza... Começou, hein? Não. Mas digo assim, grandeza de imagem, né? Mas a gente não tava pagando ele pra ir lá. Ele foi por livre espontânea vontade como convidado, porque o amigo dele tava lutando e tal. E, assim, a gente não pode usar muita coisa dele pra promover. A gente não pode fazer pôster falando Conor McGregor vai no evento. Tanto que eu falei, no dia anterior, eu fiquei horas conversando com o pessoal do staff dele, garantindo, falando, olha, pode ficar tranquilo, eu não vou falar com ninguém, a gente vai montar um esquema todo ali pra ele entrar em segredo, tanto pra ir quanto pra sair, a hora que ele quiser, deixar um lugar separado, isolar tudo, etc. E aí a gente tem que ter esse cuidado, mas traz muita publicidade espontânea e você tenta capitalizar em cima disso, porque chama atenção, né, cara? Tem uma foto no Instagram do McGregor lá com 1 milhão de likes, Deus sabe quantas pessoas viram, que é ele, o Kian Kaoli lá e o Kian com as luvas, escrito Brave, de todo tamanho na frente. Isso pra gente, puta merda. Em termos de visibilidade, é um negócio absurdo, né? E óbvio que a gente tentou criar algumas coisas ali. O Amir Khan tava lá também. E a gente colocou os dois juntos ali, vê se... Mas acabou que a única coisa que eles conversaram foi, tipo, ele perguntou ao Amir Khan, falou assim, ah, quanto que o Sheik tá te pagando pra você vir aqui e tal? Depois eu vou ligar pra ele, fez uma brincadeirinha, achei que eles fossem... se estranhar, mas acabou não rolando, mas assim, não foi falta de tentar sempre, não, cara. Sempre deixando um veneninho, né, Carrano? Brincadeira, hein? Ó, só pra contextualizar, o Carrano tá falando do Brave que rolou em Belfast, na Irlanda, né? Na semana passada, exatamente. Que não foi um evento nota 10 do Brave, porque não teve Felipe Efraim, né, Carrano? Lamentável. Não. Mas ele vai voltar, pode ficar tranquilo. Eu vou transmitir a mensagem pra ele. Escravo Efraim vai ser usado em breve aí. A gente tem que dar um descanso também, né? Porque, cara, quer você acredite ou não, mas existe lei trabalhista no Bahrein. Então a gente tem que dar um descanso aí, mas já ele tá de volta. E depois que o Lucas Carrano, o Conor McGregor do sexto round, monopolizou as atenções, seguimos aqui pra ele, o menino bronzeado de Niterói, Rodrigo Tanuri. Como vai, querido? Ih, fala aí, brothers. Cara, tô muito rouco, porque eu não sei o que tá acontecendo, porque teve um dia aí, né, que tivemos um UFC muito... Não entendi essa escolha do UFC. Escalou um evento friquítico, justamente na madrugada aí de sábado, e juntando com a Copa do Mundo. Então, cara, e pior que quem estava escalado pra fazer o Pensando Alto? É esse que vos fala. Então, assim, nem dormi. Fiz o evento, fui pra Copa. Então, já tô virado aqui, não tô dormindo nada, mas tá ótimo esse clima aí. Vamos debater aí. Que você tá não vamos achando... debater a Copa, mas vamos debater o MMA, que é o que importa. Não, vamos debater a Copa, Tanuri. Você está ativíssimo no Twitter.
dando suas um ativista da Copa. Alfinetadas, o que você tá achando da Copa até aqui? Maravilhosa, maravilhosa. Como o Carrano disse aí, não tem evento maior, não tem evento melhor. Pra quem gosta de futebol é um prato cheio. Mas ó, menino Ney tem que se cuidar, hein? Tem que se cuidar, porque a eliminação ali tá rondando. Acho que o Brasil não leva isso aí, não. Olha só, temos também ele, a nossa grande estrela maior aqui do nosso podcast, André Azevedo, narrador do Combate. Como vai, querido? E André, que gravou no último sábado, sim, o desafio, né? Pagou a prenda de ter errado o palpite lá de Verdun e Volkov. Quem nos segue no Instagram já viu que a gente foi na Tim Nogueira e gravou com o Arley Alves. E o desafio vai no ar na quinta-feira, né, André? Essa quinta-feira, e promete fortes emoções. Fala, Renato, Carrano, Tanuri, galera ligada aqui no Sexto Round. É um grande prazer estar de volta aqui ao podcast. Tive de férias, um pouco sumido, treinando lá na TriStar Gym 3 meses a fio para poder enfrentar o Arley Alves, pagar meu desafio. Mas, brincadeiras à parte, é um grande prazer estar aqui com vocês de volta. E queria dizer que eu tive a honra e o prazer de narrar o Brave, o grande Brave que aconteceu na Irlanda do Norte. Foi um eventaço. O Carrano tá sempre de parabéns aí com esse grande evento. E vambora, vamos que hoje a resenha tá muito boa, Renato. I want to fight Rickson Grace. And time and place. Vamos começar aqui, pessoal, pelo UFC Fight Night 132, que rolou em Singapura, né, na madrugada praticamente de sábado, né, de sexta para sábado. Meu querido Tanuri, você que acompanhou o evento, eu queria perguntar a sua opinião sobre dois nomes aqui do card preliminar que saltam, três na verdade, que saltam aos olhos. Primeiro, Jake Matthews, né, o australiano que finalizou o querido Shinzo Anzai no primeiro round, alguém que se espera bastante dele. Depois o Felipe Sertanejo, rapaz, nocauteado no segundo round pelo Song Yadong, né? E o Sertanejo vinha falando essa semana que não se sentia pressionado, né? Porque ele já vinha de derrotas, que ele não estava pressionado porque ele já tem uma academia com 1000 alunos e não precisa do UFC. E a gente sabe que o MMA é um esporte tão ingrato que quando você está apenas com um pé para dentro da porta é complicado, né? E a outra luta do Peter Yan, que é russo, né? Ex-campeão do ACB, que nocauteou o transudo, né? O Teruto Ishihara. O Peter Yan é um rapaz que muita gente vinha querendo ele no UFC já há bastante tempo. Ele tá 9-1 no MMA, bate 61 quilos e tem gente que achando que ele pode tomar essa categoria de assalto aí, né? De ter, de repente, o efeito no peso galo que o Zabit Magomed Sharipov, que também é ex-campeão do ACB, teve no peso pena. São jogos completamente diferentes, mas o Peter Yan também é um bicho brabo que nocauteia todo mundo, né, Tanuri? Não tenha dúvida. Vamos lá, vamos por partes aí. O Jake Matthews, cara, todo mundo sabe que o UFC, os próprios fãs, né, é um garoto muito talentoso, e o UFC deposita muita esperança nele. Embora ele não tenha ainda dado tanto ênfase, né, ao profissionalismo, ele não leva a carreira com tanta seriedade assim, porque ele poderia já estar num campo ali muito mais sério, muito mais competitivo e conhecido. Só que assim, eu não entendi essa luta estar no card preliminar. Não a luta em si, mas ele. Porque na anterior ele tinha vencido o Li Jingliang, que é um chinês também que o pessoal depositava muita expectativa. E ele venceu até bem, e aí aconteceu o inverso, aconteceu que o Jake Matthews, vencedor, foi parar lá no início desse card aí, de um evento horroroso, e o Li Jingliang, por mais que tenha sido derrotado, foi alçado ao principal. Só um parênteses, o Jingliang é o que eu chamo de chinês viável, né, talvez seja um único, um dos poucos chineses... Chinês o quê? Via quê? Viável. Por favor. Ah, tá, viável. Olha o processo, Renato. Olha aí. É, porque o UFC, qualquer evento de qualquer esporte do mundo, precisa de um chinês estrela, né? Porque é o maior público de consumidor do planeta. E o Jingliang é um chinês competitivo, que realmente é capaz, tem nível de lutador do UFC, né? Então, quanto mais eles puderem dar um empurrãozinho, melhor. Total. E assim, o garoto fez o que se esperava. Enfrentou um lutador horroroso, que é o Shinzo Anzai. Meu Deus, fico até arrepiado, que tamanha vontade. E passou por cima, não precisou nem de um round. Foi em pouquíssimos minutos, ele já deu conta do recado. E é isso. E ele tava tão bolado com essa luta pra lá no card preliminar, que, cara, no próprio discurso dele, ele comemorou com certa raiva. Tipo assim, pô, UFC, vocês não estão me valorizando? Entendeu? Então ele teve uma performance aí, ele deu uma resposta com essa performance bastante vocal. Sobre o Felipe Sertanejo, cara, eu fiquei bastante surpreso com o adversário dele.
o chinês aí que ele enfrentou, ele fez o que quis com o sertanejo, né? Tem 20 anos, já é a segunda luta no UFC dele, é a segunda que ele vence pela via rápida, tá aí treinando na Team Alpha Male. Então, assim, ao contrário do Jake Matthews, aquilo que eu cobrei dele, ele já tem essa seriedade. Porque o cara é chinês, né, jovem, e já foi lá nos Estados Unidos treinar na Team Alpha Male, que não preciso nem dizer, uma das melhores academias do mundo. Ou seja, o cara já tá bem cercado aí no, pro futuro. E o Peter Yan, cara, eu até brinquei no texto falando que a seleção russa estava empolgada com o clima de Copa, e parece que ele também. Porque a gente sabe o quão difícil é você estrear assim no UFC. Nos primeiros minutos, até é verdade, que o Teruto, né, o japonês putão aí, ele quis fazer uma gracinha ali e conseguiu dar um susto. Só que depois, cara, não teve como, foi um passeio, a luta foi decidida ainda no primeiro round, decidida até de forma brutal. Então, assim, eu concordo com você, eu acho que a gente pode esperar muitas coisas boas aí do Peter Yan. E o mais curioso é que ele já era campeão da outra organização, né? Não teve aquele hype, né, de, por ter sido campeão de outra organização, já enfrentar um adversário renomado aí na estreia. Mas fez aquilo, venceu muito bem, que é isso que importa, e vai ser uma força aí dos galos, cara. Categoria aí que já é interessante, fica ainda mais forte, né, com essas duas sensações aí que apareceram, tanto o Peter Yan quanto o Song aí que derrotou o sertanejo. É verdade. Maravilhoso. Meu querido Carrano, na co-luta principal a gente teve o Vincent Pro contra Tyson Preto. Tyson Preto, lamentável, hein? Troféu Anthony Johnson de gameplay, hein? Deu um knockdown no Vincent Pro, foi pra finalização e acabou finalizado. Voodoo, né, Carrano? É lamentável, né? Como você disse, o Tyson Preto teve a chance. O pessoal... Tem umas horas, cara, sinceridade, assim, eu não consigo entender muito bem. É lógico que... tem todo o afã, né, de estar ali do momento, pô, derrubou o adversário e tal, mas, pô, cara, o cara já conhece o Sampro, já sabe como é que é a macumba do haitiano, que é forte, o esquema dele ali é sempre tirar essas finalizações completamente não ortodoxas, né, da cartola, e aí, brother, o cara vai e me entra, é complicado, então, assim, não tem nem muito o que dizer. É mérito pro Sampro, que mostrou que realmente é um cara, bicho, que se der bobeira na frente dele, ele pega de qualquer forma. É uma categoria rasa, então ele sempre vai se mantendo ali na parte de cima. Acho que esse é uma leitura. E demérito aí do Tyson Preto, que vinha numa ascensão boa, né? Mas infelizmente acabou freando no nosso digníssimo Sampro aí. Mas pra minha felicidade, porque acho que foi o único palpite que eu acertei nessa rodada. Ô Tanuri, mais uma rodada de voodoo e o Vincent Pro segue firme e forte no exército? Com certeza, pelo amor de Deus, fazendo jus ao bordão Negros Maravilhosos, né, que sai tabelando e finalizando aí no caso. Maravilhoso, mas é aquilo, eu achei que faltou o Tyson Pedro, a pressão que o Ilir Latifi teve, porque foi basicamente igual. Ele aproveitou o início do round ali, que é sabido que o Vincent Pro, ele luta de forma, né, muito apática no primeiro round, acertou o knockdown, e aí, o que o Ilir Latifi fez? Cara, aplicou uma guilhotina muito da justa. E só que aí a gente sabe o quão forte é o sueco. Já o Tyson Pedro, cara, ele não é tão. Não tem tanta força assim, não tem tanta brutalidade. Eu achei que isso. Se a guilhotina que o sueco aplicou não foi tão técnica, foi grossa, né? Já do Tyson Pedro, não teve nenhum nem outro. E aí ele deu a chance do Vincent pro virar, né? Ele reverteu uma tentativa de queda e acabou sendo finalizado aí, muito interessante. E o curioso é que a categoria dos meio pesados não tem pra onde ir. Porque você vê isso aqui, você até torce pro Tyson Pedro ganhar, já que ele tem 26 anos. Mas, cara, acaba que ele perdeu aí de uma forma até meio que boba, né? E já é a segunda luta importante dele que ele perde assim de forma, sabe, por bobeira. Perdeu pro Ilir Latifi e agora perdeu pro Vincent Pro, que nem são os grandes tops da categoria, ou seja, já tem um teto aí, entendeu? Então ele vai ter que melhorar muito aí, tanto o aspecto da técnica mesmo, quanto o aspecto mental pra ter um lugar ao sol aí nessa categoria, que, pelo amor de Deus, né? Se ele não consegue nos meio pesados, fica difícil aí imaginar um outro cenário em qualquer uma das outras duas categorias aí, tanto na de cima quanto na de baixo. Meu querido André, na luta principal a gente teve Leon Edwards vencendo por um triplo 48-47, o Donald Cerrone, né? E tem muitas leituras para fazer dessa luta. Tem gente que é... O Donald Cerrone depois disse que por muito pouco não se retirou, que passou mal, vomitou, estava muito doente, né? Que não deveria ter aceitado essa luta. Mas você também pode ler da seguinte forma, né? Troca de guarda, né? O Cerrone chegou à idade dele, já tomou muita porrada e já tá ficando para trás com os jovens mais famintos dessa categoria.
e tem uma galera bem jovem chegando, né? O Ponzi Nibiru, o Leon Edwards, Kamaru Usman, o próprio Kobe Covington, muita gente aí com menos, com 30 ou com menos de 30 anos chegando ao topo da categoria. Mas o Leon Edwards basicamente controlou o Donald Cerrone durante 5 rounds. E o que você acha aí? O Cowboy ficou para trás ou é mais mérito do Leon Edwards, que é bom mesmo, um cara extremamente competitivo? Olha, eu acho que é um pouco dos dois, né? O Cerrone é um cara de 35 anos, enfrentou o Leon Edwards de 25. O Edwards é um cara que vinha de 5 vitórias, né? Foi a 6ª seguida. Agora o cara que bateu o Albert Dumenov, bateu o Vicente Luque, só perdeu a última pro Kamaru Usman, que não é demérito nenhum, né? O Kamaru Usman, top da categoria. Independente dessa história do Donald Cerrone estar mal, claro que isso tem a ver, né? A gente sabe que ele é um cara que não amarela, que não foge da luta, então realmente ele devia estar mal para lutar, mas foi lá, lutou, se apresentou. É um cara que já travou muitas batalhas, né? Ó, pra você ter uma ideia, ele tem 44 lutas profissionais de MMA e 29 de kickboxing profissional. Então são 73 lutas profissionais e mais uma de boxe. 74 lutas profissionais tomando porrada, saindo na mão. A gente sabe que o estilo do Cerrone é esse. É um cara que não anda para trás, anda para frente o tempo todo, já apanhou muito, não tem jeito, né, Renato? Chega uma hora que o boneco não aguenta, né? O corpo já tá ali magoado, não tem jeito. Então, é uma troca de guarda, assim, acredito. Não creio que o Cowboy tenha mais muitos anos de carreira nesse nível. A gente já vê que tá começando a decair, né? Você tem uma ideia, das últimas 5 lutas foram 4 derrotas. Então, desde 2017 lutou 3 vezes, já é a segunda vez que luta em 2018, a gente está em junho. Então, é um cara que não tem muita lenha para queimar, não. É um guerreiro, tá de parabéns. E ficar de olho nesse garoto aí, o Leon Edwards, que emplaca agora a 6ª seguida. É um bom nome para essa categoria dos meio-médios. E é um cara que se promove, né? Não respeitou ali o Cerrone em momento algum, nem na coletiva, nem na luta mesmo. Foi... tipo, das lutas mais recentes aí do Cerrone, capaz que essa tenha sido com maior nível de rivalidade. Agora, o Cerrone é engraçado, né, cara? Porque eu não acho que também ele é papo de aposentadoria. O fato é que realmente teve um declínio aí de nível de competitividade muito alto, mas eu também acho que ele não tá já pra aposentar. Só que, por mais que ele já fique visivelmente mais encorpado aí nos meio-médios, as mesmas deficiências ficam apresentadas, né? Que é a linha de cintura ali fragilizada, o mental, que até hoje não ficou fortalecido, porque você vê que dificilmente é um lutador que consegue reverter o atraso que está tomando. Ainda mais agora, como o André falou, contra um adversário bem mais jovem, muito mais com fome aí de aparecer aí no MMA, porque foi a maior vitória da carreira do Leon Edwards e de uma forma bastante segura, né? Cara, o Cerrone sangrou. Dificilmente você viu o Cerrone sendo tão maltratado assim. Então achei que foi uma performance bastante convincente aí e bastante decisiva aí pro jogo dos dois lutadores. E o Leon Edwards, assim como o Darren Till, são dois ingleses viáveis, né? Então eles perderam o Michael Bisping. Pô, deixa eu usar meu bordão, Carrano, em paz, por favor. Eles perderam. Gente, tem maturidade. Tá muito bom isso. Porra, Carrano, deixa de ser viável, cara. Eu não tenho maturidade, cara. É como o japonês lá chamou saco, seleção do Peru. Eu não dou conta, bro. É muito pra mim, desculpa aí. Bilal Mohamed. A verdade é que os caras perderam o Michael Bisping, mas ganharam dois bons nomes aí entre os meio-médios. Meu querido Carrano, o que você faria aí para Carrano, André, quem quiser adicionar, o que vocês fariam aí para as próximas rodadas do Leon Edwards e do Cerrone? Tem gente pedindo pro Cerrone voltar para 70, mas aí sempre lembrando, são mais 7 quilos para desidratar e de repente a capacidade de absorver golpe deteriora ainda mais, né? Mas o Leon Edwards tá aí na boca, né? De repente o Ponzi Nibiru, que foi um cara que ficou para trás aí por causa de uma lesão, pode ser uma boa alternativa, né? Cara, então, assim, dois pontos. O Donald Cerrone, eu vi alguém comentando uma parada que eu acho que faz bastante sentido. Ele tá num ponto de bala pro Bellator, cara. Eu não acredito que vai acontecer. Não, eu não tô falando isso como demérito de forma alguma. Tá, não, cara, não é demérito. Mas ele tá num momento ali difícil de poder bater 70 quilos de novo com saúde. Já tá num estágio avançado aí, apanhou bastante na vida, bateu muito também, mas já tá aí, né, muito à frente na carreira,
já mais próximo do fim do que do início da carreira, e o nível de competição é bem diferente. Ele tá numa faixa de peso, como ele é um cara que sempre tá ali nas cabeças e tem um nome muito bom, dificilmente eles vão dar pra ele uma molezinha, ou um cara às vezes conhecido, um cara que tá chegando agora, não justifica. É, o mais recente por conta... é o Medeiros, né? Exatamente, e mesmo ele já era um cara que vinha crescendo bastante, já tava meio se enraizando ali na categoria. Difícil imaginar o Cerrone fazendo uma luta contra um Zé Ruela qualquer, entendeu? É complicado, até pelo investimento. Ele é um atleta barato, então é difícil imaginar os caras pagando uma nota alta pra ter ele simplesmente lutando ali, a não ser que seja uma coisa assim, um evento em Denver, sabe? Que precisa ter um cara da casa e tal, mas é muito difícil pensar. Então, assim, ele tá de um jeito, cara, que se ele fosse pro Bellator seria muito bom. Mas, obviamente, pro UFC seria uma merda, né? Pra você pegar um cara que tem uma popularidade boa, que adicionaria, inclusive até em termos de competitividade. Aí no, vai, no pro Bellator, do rival. Vai pro Bellator, pega o Douglas Lima, né? Molezinha, né, Carrano? Não, não é isso. Não é isso. Mas lá ele tem mais espaço pra poder. Primeiro, ia ganhar mais dinheiro até do que ele ganha no UFC. Com certeza, se fosse. Que é uma das coisas que são principais aí pro Cerrone, né? Ele é um gastador quanto mais, então ele precisa de dinheiro sempre. Ele ganharia mais, teria oportunidade de usar os patrocinadores dele também, e a competição, embora fosse ser muito dura também, pô, tem Rory McDonald, tem o Douglas Lima, como você falou, não é que é fácil, mas ele teria ali uma margem um pouco maior para poder, quem sabe até brilhar um pouco mais. Se você pegar o top 10 aí hoje do peso meio médio, principalmente na frequência que o Cerrone luta e no estilo dele, né, que, pô, é muito aberto, acaba sempre se expondo muito, cara, ele vai, assim, vai ganhar uma aqui, outra ali, vai, mas vai comer o pão que o diabo amassou. No caso do Leon Edwards, é o contrário, acho que agora ele se credenciou a enfrentar realmente o nosso digníssimo... Ele já até desafiou o tio, né? Essa seria uma luta boa pra Inglaterra, mas não tem card, né, velho, esse é o problema. Essa luta fora da Inglaterra faz sentido nenhum. O Mais Vidal deu uma entrevista pro MMA Junkie, falando que aceita o desafio contra o Leon Edwards, falou que tá só esperando uma ligação do Dana White. Então o Masvidal é o nono colocado da categoria, então é uma luta boa pro Edwards, que hoje é 13º. Quer dizer, o Cerrone é 11º, ele é o 13º. Depois dessa luta, deve ganhar uma posição, de repente até trocar. O Cerrone é um daqueles que ganharia nova vida se o UFC resolvesse implementar aquela categoria até 74 quilos, né? Entre 70 e 77. De repente poderia ser um grande beneficiado. É ele, Kevin Lee, Khabib, essa turma que tem dificuldade de bater 70, né? Verdade. E pro Cerrone, para baixo aqui do ranking, tem um Gunnar Nelson que ele ainda não lutou. O Alex Oliveira, o Cowboy, ele já lutou. Tem o Dong Hyun Kim. Ou de repente pode pegar um garotão assim, um Vicente Luque, que tá numa crescente. Tem uma galera ali mais na parte de baixo que o Cerrone pode enfrentar. Até porque não dá pra casar ele com um Demian Maia da vida, que apesar de vir de derrota, é o 7º colocado da categoria. Pô, mas Cerrone é boa luta, hein, André? Boa luta, sim. Mas, assim, será que... se bem que pro Demian, né, não tem mais aquela grande aspiração de cinturão, tá com um contrato renovado, de repente seria um bom combate. Vamos ver se o Eduardo Alonso aceita pegar um cara que vem de várias derrotas, né? De 4 derrotas em 5 lutas, né? Mas seria um bom casamento. Será que o manager Eduardo Alonso aceita, ou Shogun? Na verdade, eu teria discutido isso com o meu manager Eduardo Alonso. O pessoal na época do Pride chegou a uma coisa diferente. A gente tem que pegar a chance na meu manager Eduardo Alonso e decidir o próximo luto do Neyman. Ai, meu Deus. I train, I eat, and I sleep. Próximo assunto aqui, pessoal, José Aldo Júnior disse em entrevista ao Combate.com que está 100% focado em Little Hitten, né? O Jeremy Stephens, eles lutam no dia 28 de julho, e a novidade é... ele já tinha falado, né, que o emocional tinha o traído contra o Max Holloway, que ele entrou cego querendo nocautear, e aí deixou o plano de lado. Nossa! Mas a diferença é que agora é que ele falou que tirou o boxe da cabeça. Não pensa mais em lutar boxe profissional e só quer voltar a ser campeão do UFC. E que para isso voltou a treinar kickboxing, falou que vai chutar, que reconheceu que os chutes faltaram, e jiu-jitsu. E realmente parece que tudo que a gente fala aqui há muito tempo entrou na cabeça, né? Que o José Aldo é um lutador de MMA e não um lutador de boxe dentro do UFC. Então, será que se virou a chave a gente pode ter o retorno de José Aldo, Rodrigo Tanuri? Agora vai, hein? Sinceramente, não sei.
Sabe por quê? Contra o Max Holloway foi a mesma coisa. Ele disse que ia esquecer o Conor McGregor e acabou que pagou pelos mesmos erros. Ele deixa se levar por essa emoção. Parece que ele é um cara que não aceita, né, que o outro, que o adversário, no caso, ele é superior a ele. Então, assim, eu torço muito para que ele realmente tenha esquecido essa babuzeira aí, que é lutar boxe, falar que, ah, não, eu tava com a cabeça em outro lugar. E o cara tem que ser humilde, cara. O cara já foi campeão, ele tem que também... Ele tá vendo aí que vários outros lutadores tão renomados quanto ele têm passado aí por maus bocados no MMA contra essa nova geração. Então, assim, não é demérito você perder. É óbvio que é muito ruim, você sente o peso. Só que, cara, ele é um grande lutador também. Ele tem que se lembrar disso, não é... Ele não vai ser o mesmo de sempre, mas também tem que dizer que ele não quer dizer que ele vai piorar o nível dele por causa dessas derrotas. Assim, eu torço muito para que ele lute com a seriedade contra o Jeremy Stephens, que ao contrário dele, é um cara que sempre foi sério a carreira toda. Né? Foi até muito mais humilde, agora que ele está vivendo aí seu apogeu, digamos assim, por mais titrano que ele seja no UFC. Se ele quiser, cara, entrar nessa trocação franca aí com o Jeremy Stephens, por mais técnico que ele seja, cara, o poder de um é muito maior do que o outro. Então, assim, a grosseria do Jeremy Stephens, ele pode acabar sendo nocauteado novamente. Eu acho que não será. Só que ele não pode subestimar. Até porque o Jeremy Stephens está provando aí que ele pode até perder o primeiro round, mas ele consegue as viradas por causa, também não só por causa do poder dele, por causa da raça. Então, tomara que o Aldo realmente volte a si, mas essa declaração dele dizendo que ele esqueceu agora não me anima nem passa tanta confiança assim para mim, porque eu já tinha escutado esse papo antes e não se concretizou. Vamos ver se agora vai para frente isso aí. E aí, André, o que você acha aí desse retorno de José Aldo à origem? Precisa, né? Porque Jeremy Stephens não é um cara que ele vai bater lutando mais ou menos, né? É, precisa. Precisa voltar às origens, chutar bastante. E como diz no jargão da luta, né? Precisa cozinhar o galo. Ele não pode transformar a luta contra o Stephens numa briga. Então, se ele cozinhar o galo, como o Renato Moicano fez, por exemplo, pode ser uma boa. Como o Frank Edgar fez, pode ser uma boa. Então, eu acho que o Aldo... obviamente tem armas para bater o Jeremy Stephens. O Aldo é um dos melhores da história, um dos grandes dessa categoria de peso. A gente não pode nunca subestimar o José Aldo, porque não dá para esquecer o que o cara fez, o legado que ele tem, né? Ou o legaldo, como gostam de falar por aí. Olha aí. Então... que desculpa, isso? Eu não podia perder a piada. Eu não podia perder a piada, cara. O sobrenome dele é maravilhoso. Dá para você fazer várias, sabe, vários trocadilhos. Então, acredito no Aldo, gosto de ver assim, um Aldo dando entrevista, feliz, motivado, então é um cara que eu sempre vou acreditar, tá numa fase da carreira delicada, vem de duas derrotas pro atual campeão, que é um monstrinho, né, o Max Holloway, mas ainda tem lenha para queimar o Aldo, precisa estar com foco. E outra coisa, né, André, uma briga. O José Aldo, ele é Brian Ortega desde criancinha, né? Porque se Brian Ortega passa por Max Holloway no UFC 226, abre-se um novo mundo pra ele, né? Exatamente, tá nas cabeças, pô. O Aldo, a gente esquece, mas o Aldo, ele só tá atrás do Brian Ortega no ranking. Ele é o segundo colocado. E dali pra baixo, ó, você tem Frank Edgar, que vem de derrota pro próprio Ortega. E já lutou com o José Aldo também, já lutou com o Ortega, não faz sentido. Você tem o Jeremy Stephens. Você tem o Cub Swanson, Emmett, que perdeu para o Stephens. Então, vencendo o Stephens, ele está na mira. E se o Brian Ortega bate o Holloway, tem grandes chances de casar o Aldo pelo cinturão. Fico na torcida, é um cara, independente de luta, pessoalmente, é um cara muito maneiro, muito bacana. Tenho o prazer de conhecer o José Aldo e na torcida por ele. Vamos que vamos. Diga, Carmo. André. Não, eu ia dizer o seguinte, que fica cada um de um lado, né? Acho que fica claro que o Aldo vai ficar torcendo muito pro Ortega e o Frank Edgar torcendo pro Max Holloway, porque seriam as lutas inéditas que deixariam os dois ali mais próximos do uma disputa de cinturão, né? Então acho que é meio assim, fica o Aldo de um lado, até porque os dois, entre eles, acho que é quase impossível que eles lutem de novo, então é pelo menos a curto e médio prazo, então assim, fica ali o Aldo de um lado, o Edgar do outro, dependendo aí de quem vencer, lógico que eles têm que cumprir seus próprios compromissos, mas com o Max Holloway fica difícil pro Aldo chegar. Com certeza, uma bela oportunidade, uma bela semifinal para uma disputa de cinturão. Agora, antes que me encham o saco e fiquem me chamando de Pacheco, porque eu tô falando do Aldo favorito... Que isso? Porque sempre tem... Que isso? Sempre tem gente chata, né, em todo lugar. Peraí, Pachecaldo? Pois é.
o Jeremy Stephens. Não tô falando que vai ser uma luta fácil pro Aldo, não. Pelo contrário. Não, deu a entender, deu a entender, André. Não, é uma luta muito dura, pelo contrário, o Stephens é um cara que vem de 3 vitórias seguidas, bateu o Melendez, o Duhu Choi e o Josh Emmett, é um cara que tem, se não me engano, 6 ou 7 prêmios de performance da noite, nocauteador, mão pesadíssima aquela mão direita dele, o cara é muito, muito perigoso, lutava na divisão de cima. Vive a melhor fase da carreira, com certeza. Com certeza. Ele sempre alternou, você mandou bem, o Tanuri, ele sempre alternou derrotas e vitórias dentro do UFC, chegou no UFC com apenas uma derrota, chegou 12-1 no UFC, de lá pra cá alternou, então é um cara que tá numa excelente fase, o Aldo não pode dar mole em momento nenhum, não pode piscar, tá com 32 anos o Stephens, é muito, muito poderoso, muito forte, mas se o Aldo lutar de forma inteligente, fazendo o que ele faz, aplicando os low kicks, matando a movimentação do Stephens, que é o cara que gosta de andar pra frente, evitar aquela trocação insana ali do que o Aldo nas últimas lutas apresentou pra gente, que é trocar na curta distância ali, trocar pau, e fizer um treinamento inteligente, sem se gastar tanto, tem grande chance de vencer o José Aldo. André tá se complicando, hein? Quanto mais o tempo passa, vai se complicando. Por causa do trocar pau? Olha só, pessoal, vamos mudando de assunto aqui. Vocês estão fogo, hein? Pô. Mas eu tô tão objetivo. É ser campeão novamente. Vai vencer esse merda. Ô, Carrano, perguntar pra você aqui, o nosso querido Bolso Rachinha, que enfrenta o Uriah Hall no próximo UFC 226 também, no dia 7, disse o seguinte, rapaz. Dá pra nocautear praticamente todo mundo nessa divisão. Viu o Rockhold como grande adversário lá na frente, mas ele subiu. Acho que na categoria nenhum striker pode me parar, Carrano. Ele que é de Contagem, de Minas Gerais, como você, né? Como você, Carrano? É. Não, cara, tá igual o Serra, né? O Serra. E é como, né? Você, e como? Como a dona Lúcia, como o seu vizinho. Não. É, cara, assim, o Borrachinha tem poder de fogo pra derrubar, realmente, se você for parar pra pensar, qualquer pessoa dentro dessa categoria. Ele é um cara. Até um camelo jovem, né, Carrano? Até um camelo jovem, até um Boeing 777. Agora, a questão é o quê? É que não é só poder de fogo, né? É mais do que ter só força suficiente pra poder jogar qualquer um pra vala. Isso eu não tenho dúvida que ele tem. Se a mão entrar, a chance dele jogar realmente o cara pra lona é muito grande. Agora, quando ele vem falar de tem qualquer striker da categoria e tal, como eu falei, assim, se for um lance de uma mão, uma coisa assim, eu acho mais provável. Mas tem strikers bem mais polidos que ele nessa divisão ainda. Tem gente com wrestling muito bom que pode segurar, cansar os braços, dificultar um pouco esse trabalho. Então, assim, eu sou mais adepto do devagar com o Andor, que o Santo é de barro, porque seria bom ver como é que vai ficar. O Uriah Hall é um cara que, apesar de não ser assim um cara de tanto vigor físico, é um cara muito potente em termos técnicos, né? Ele consegue gerar muita potência pela técnica de striking dele, mais que pela ignorância, por assim dizer. E acho que vai ser um desafio interessante aí pra gente poder medir um pouco onde tá o Borrachinha nessa categoria. Pra ser sincero, até falando do brasileiro, desculpa, Renato, que eu acho curioso e de forma positiva, a forma como não está sendo queimada a etapa com ele. Ele vem subindo na categoria e o hype e a vontade de produzir um cara mais pesado, brasileiro, que o público vá abraçar e tal, é grande, mas eles estão tendo uma certa paciência que eu acho que pode render frutos ali na frente, sabe? Dando os desafios na medida, nada muito que podem ameaçá-lo, mas que também podem alçá-lo aí um degrau acima, sem jogar o cara para os leões de uma vez e queimar uma potencial estrela brasileira. E se ele quiser aí pegar mais striker na sequência, ele pode de repente enfrentar o querido Israel Adesanya, né, que é o Last Style Bender, que pega o Brad Tavares um dia antes, né, no TUF 27 finale. Se os dois vencerem, de repente pode fazer o duelo aí da trocação. E o Adesanya é um multicampeão mundial de kickboxing, né, rapaz? Aí 1,93m. Não sei não, hein? Borrachinha, de repente, tá criando aí um confere complicado. Sarna pra coçar. Sarna pra se coçar. Posso fazer algumas considerações aqui sobre o Borrachinha? Primeira coisa, é um garoto novo com potencial, mas tem que ter muito cuidado com esse discurso. A gente já viu esse filme antes e viu mais de uma vez. É sério. Tem que ter muito cuidado com as coisas que ele fala, porque ele tá numa categoria, como o Renato frisou,
com Israel Adesanya, ele tá com uma categoria como o Thiago Marreta, o César Mutante. Pô, o Ita que é o campeão, nem se fala, pô. Aí já é demais, né? Não precisa nem falar, né? De repente o Borrachinha, o André, pode pegar uma luta mais mole na próxima rodada, o Romero, assim, voltando de derrota. Pois é, né? Já que ele nocauteia todo mundo jacaré, na divisão, né? Pode pegar. Então eu acho que qualquer um desses... Pra não falar que é striker, o jacaré, né, filho? Que a mão levinha. Jacaré, né? É mão leve. Isso e tal. Isso, entendeu? Até um Kelvin Gastelum tá lá em cima, mas um Brad Tavares, todos esses que eu citei, eu acho que são melhores strikers do que o Borrachinha. O Borrachinha é um cara poderoso. Mão pesada, mas assim, tem que ir com calma, pé no freio, não pode vir com esse discurso, pelo menos é a minha opinião, que eu acho perigoso para ele, então tem que ter cuidado. Uma coisa que eu quero levantar é o seguinte: ele tá falando do Hall, que vai bater, que bate todo mundo e tal, legal, isso ajuda ele a se promover, inclusive, faz parte do show. Agora a gente tem que lembrar que em março, ou seja, 4 meses atrás, ele rompeu 30% do bíceps esquerdo, né? Teve um rompimento parcial. Então, um cara que ficou fora de treino durante 6 semanas. A gente está falando aí, se você fizer as contas de março, foi em torno de 13, dia 15 de março, por aí. Até o dia da luta, não tem nem 4 meses. Então o cara ficou 6 semanas fora. Então já não teve um camping 100%. Então eu acho assim, e outra calma. Coisa, André, o Uriah Hall não é mosca morta também, não, né? Porra, exatamente. Está falando que é um cara que só precisa de uma oportunidade para te nocautear. Entendeu? Então tem que ter cuidado com as palavras. E isso acaba que quando o cara fala muito que vai fazer, que vai acontecer, ele coloca um peso nas costas muito grande, sabe? E ele tá a uma derrota de ser esquecido do... Não esquecido, mas assim, muito duramente criticado pelas pessoas que inclusive o apoiam. E a gente sabe que o público brasileiro é assim, ah, o Borrachinha vem aí, vai nocautear e tal. Aí perde uma luta, ele mesmo criando um monte de expectativa pra cima dele, e a imprensa ajudando também... Perdeu uma luta, acabou, o cara vai ser vaiado, vai ser xingado, há exemplo aí de vários, o último agora o Rafael dos Anjos, sabe? Então assim, ele tem que ter cuidado com esse discurso, é um garoto que tem um grande potencial, é jovem, mas precisa ter cuidado com as coisas que fala, até porque não pegou nenhum top da divisão ainda, nenhum wrestler, eu acho que isso vai ser testado mesmo para pegar um wrestler duro. Johnny Hendricks, pô, esbelto? Ah, não, entendeu? Tá, olha, tá respondido, olha só, né? André, você fala tudo isso... Mas na sua transmissão, você bem já chamou o Borrachinha de fenômeno de contagem. Fenômeno mineiro? Não, não fiz isso não. If you have a dream in your life, go ahead, it's possible! Bom, pessoal, para terminar aqui, o nosso último assunto é Lyoto Machida no Bellator. Eu já falei meia hora lá, vocês não me aguentam mais ouvindo falar sobre Lyoto Machida e Bellator. Tem uma live lá, o último vídeo do canal... Sem ser esse, foi uma live que eu fiz na sexta-feira lá. Tem meia hora de bate-papo também, conversando, respondendo as perguntas de vocês. Mas eu quero perguntar a opinião aqui do meu amigo Lucas Carrano, né? Que é o marketing de um evento grande como o Brave. Eu disse basicamente, Carrano, que não sei se você viu a live, porque você é uma pessoa que tem mais o que fazer da vida do que ver Renato Rebelo falando, né? Mas eu disse basicamente que eu acho... O lance do Cerrone, né, que você falou do lance do Cerrone, eu acho mais ou menos que se aplica ao Lyoto, né? Abre-se um mundo novo, novas possibilidades, ele vai chegar como estrela, vai chegar perto de disputar ou já disputando cinturão do mundo, ele já ganhou do Musashi e do Ryan Bader, que são dois campeões do Bellator, você cria novas narrativas e na carreira não tem usada, vamos considerar tudo isso e tal. Faz sentido, né? Nem que seja para ganhar a mesma coisa que ele ganhava no UFC... Mas imaginando que ele vai ganhar mais ainda, faz todo sentido, né? Eu assisti sim depois no YouTube e eu concordo, cara. Que nem você falou, faz muito sentido pra todos os envolvidos, né? O contrato dele com o UFC tinha inspirado. E eu vou dizer assim, eu já tinha até cantado essa bola um pouco antes, que eu já tinha ouvido um bochicho aí no meio que tava pra rolar antes da luta do Vitor, inclusive. Eu até achei que que aquela luta do Vitor, eu não sabia que ele tinha mais aquela luta no contrato, porque eu já tava ouvindo que ele tava conversando com o Bellator já. Esses bochichos aí, informação de bastidor, tu não solta aqui, né, irmão? Não, o pior que foi assim, deixa eu te contar, que foi, não é, eu ia até comentar isso aqui, mas eu acho que foi numa semana que eu tinha faltado, tipo, enfim, passou batido, eu me acabei me esquecendo, peço perdão aí pelo vacilo. Tá perdoado. Mas faz muito sentido, como você falou, assim, de fato ele vai ganhar mais, tanto da organização quanto dos patrocinadores, acho que isso é uma coisa que faz muita diferença, principalmente nesse estágio da carreira que o Lyoto tá, né? Quem mais perdeu dinheiro...
com esse lance da Reebok, não foram os caras que estão começando. Esses também perderam um pouco, tá? Essa ideia de que todo mundo tá ganhando, que pelo menos os caras de baixo estão ganhando mais, é meio falaciosa, mas é, eles perderam menos, assim, faz menos diferença. E é um dinheiro garantido, então acaba que é vantajoso. Mas para caras como o Lioto, o Vitor e tal, caiu o patrocínio por luta de 100, 200 mil dólares para 30, 20, sabe? É uma queda vertiginosa. Então, assim, ele vai ter oportunidade de expor marcas que já trabalharam com ele, vai voltar a ter um patrocinador de material esportivo, ele tem uma relação muito boa, né, com a diversas marcas que ele já foi patrocinar, até Pout, Venom, etc. Vai poder voltar a trabalhar com eles, vai poder voltar a trabalhar com marcas de outros segmentos que investem em MMA. Ele tá numa região onde tem um investimento e patrocínio de MMA muito grande, que é na Califórnia. Então, assim, isso tudo abre uma série de possibilidades maiores para ele poder capitalizar e ganhar mais dinheiro. Vai estar lutando sempre TV aberta, não vai ser pay-per-view, então isso, desculpa, não é TV aberta, TV a cabo, né, mas assim, não é sistema de pay-per-view, então isso vai dar um boost também no alcance, ele vai poder se beneficiar disso e deve sempre estar em posição de destaque nos cards. Outra coisa que também beneficia na hora de fechar um acordo aí de luta por luta. Pelo lado do Bellator, eu acho que é um investimento bom, porque o Lioto, apesar de ser um cara que já está com a idade um pouco avançada, ele é um nome de muito peso, que tinha uma identificação muito forte com o UFC e traz um pouco da legitimidade que o Bellator fica tentando buscar ainda, né, cara? Tem um grande problema aí no Bellator hoje que eles enfrentam, além da concorrência, enfim, natural, essas coisas, que é tentar provar que existe ali um modelo viável de negócio, um modelo viável de evento de MMA para receber investimento, etc e tal, e não ficar só dependendo da Viacom e de toda a grana que vem. Tanuri, você que é a maior UFCzete aqui do nosso podcast, certamente não gostou, né, Tanuri? Não, com certeza, cara. Acho que foi uma decisão acertada, porque no UFC a gente já tava vendo o que ele tava oferecendo. Tudo bem que ele venceu muito bem o Vitor Belfort, mas, cara, era um contemporâneo dele. Então, assim, quanto à nova geração, ele teria muito sofrimento, tanto se ele seguisse aí nos médios, quanto se ele quisesse descer também, que era um papo que ele também estava aí em mente. Então, acho que foi uma decisão acertada, porque no Bellator, por mais que ele vai ganhar mais dinheiro, como vocês falaram, tem adversários muito mais acessíveis, muito mais aí também para a idade dele, né? A Liga das Lendas aí, que vai ser formada em breve, porque eu também acho que esse vai ser o fim aí do Belfort. Então, isso tem uma gama aí de adversários que ele pode ter, vai enriquecer ainda mais, pode aí ter um outro momento aí pro seu cartel, né, que anda meio que mais pra lá do que pra cá. Então acho que foi acertado sim, foi tudo que foi um acerto bom tanto pro Bellator quanto pro Lioto. Acho que pra imagem dele vai ser até legal, porque ele vai conseguir reverter aí essas derrotas aí que há muito tempo não era esperado. Tito always says I'm using my mouth to get my opportunities. The only person I know that made money using their mouth is his ex-wife. É isso, pessoal. Vamos embalar aqui o podcast da semana. Meu querido Carrano, um grande abraço. Que sua semana no Bahrein seja aprazível. Quero saber se temos o abraço da cobrinha. Tyson Pedro, nosso querido Tyson Pedro, com seu gameplay sensacional, mandando muito bem, realmente aí. Mostrou que estudou o Vin Sampru, então tá de parabéns, ganhou um abraço da cobrinha. Pra vocês aí, um abraço e até a próxima semana. Valeu. Meu querido Tanuri, que se arruma para ir ao aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro. Um grande abraço a você, até semana que vem. Obrigado aí, meus amigos aí, meus queridos aí, ouvintes também. Então, tamo junto. Tô aqui até me recuperando, porque eu não dormi nada. Vamos ver se eu recupero esse soninho aí, tirar uma soneca aí maravilhosa. Mas aqui, não dá. Tô muito empolgado, então, e com vocês aqui, a empolgação fica ainda maior. É uma excitação, isso sim. Quem vai ganhar a Copa do Mundo, Tanuri? Ah, quem? Eu sou adepto da filosofia Luiz Robertiana, então os negros maravilhosos. Aí resta saber quais deles, né? Porque tem a França, tem a Bélgica, também meu querido Lukaku. Então, assim, não sei o que esperar, mas repito, Brasil vai cair fora. André, um grande abraço, meu querido. Ó, lembrando sempre de novo que quinta-feira tem o desafio André Azevedo versus Warley Alves aqui no canal do Sexto Round no YouTube. Se inscrevam no canal, não percam. Que tá muito divertido, tá muito legal. André tentando sobreviver à guilhotina assassina de Warley Alves, né, André? É isso, galera. Fiquem ligados aqui no canal do Sexto Round. Quinta-feira vem vídeo novo. Um abraço, Renatão, Tanuri, Carrano, galera que nos ouve. É um grande prazer sempre estar aqui participando do,
do podcast com vocês, aprendendo sempre um pouquinho mais. Um abraço a todos, até a próxima. Valeu, meus queridos, voltamos semana que vem de novo, se inscrevam no canal, essa semana vai ter resenha também, Jornaleiro Responde, fiquem ligados, até mais. It's all over.